depois de muito. Eu não chacoalho igual as cacheadas e passo também ativador. E é isso. Thank you.
fazer meu cabelo. Porque eu pago de blogueira. Uma menina pediu, então eu vou fazer. Então, tô toda descabelada, suada aqui. Mas, ó, primeiro, meu pré-poo. Eu uso esse creme aqui, que não é o que eu geralmente uso. Mas o meu que eu gosto acabou. Então vai ser esse mesmo. E óleo de rícino, um pouquinho só, só um pouquinho. Eu passo só nas pontas, assim, nas madeixas. Não passo na raiz. Porque o pré-poo é pra proteger as pontas do cabelo do shampoo, né? Gente, agora eu deixo 15 minutos, que é o tempo de eu fazer meu pré-treino e comer. Aí, o que acontece? Eu passei esse creme aqui de pentear e eu também lavei meu cabelo com essa marca aqui, porque eu amo. Quem fala que meu cabelo vai cair é invejoso. E eu usei também esse tópico de crescimento aqui da Lula, porque ele é muito bom, né? Tipo, ele cresceu muito meu cabelo. Eu amo ele. Agora eu vou pentear. Gente, agora depois que eu pintei, eu uso essa camisetinha velha aqui pra poder tirar o excesso da água. Porque eu já ouvi falar que não é bom você fazer essas coisas com a toalha que você usa do corpo. Aí eu não sei a explicação, mas eu faço. Agora eu vou passar esse gelzinho aqui da seda de definição, que ele é muito bom, mas eu passo pouco porque senão ele cacheia muito meu cabelo. Vocês acham que esse vídeo vai ficar muito grande? Agora eu amasso, finalizo não, eu amasso com a minha camisetinha pra ficar bem cacheadinho. Aí agora, quando ele tá quase secando, eu passo esse olhinho aqui, gente. Muito bom, inclusive, tá?